Fui yo. Ela tá sem óculos, gente. Olha aqui, eu não vou fazer o óculos. Não sei. Não, foi errado. Não, não sei, não. Gente, como ela tá fechada? Eu tava com ele até. Não, juro, lá atrás. Valeu, isso aí. Pegou o pessoal do Meia. Pega esse bonitão que chegou aí. Ih, tá com fome. Ih, babalou dando uma pinta de água nigeriana.